Oi, cara de boi, gente do céu. Eu tô com muita cara de sono, muita cara de acabada nesse vídeo aqui. Nossa senhora, né? Vamos dar um jeito nessa cara, né? A primeira coisa que eu vou fazer é pegar esse ser, um controlador de oleosidade da Ruby Rose, que é muito bom, maravilhoso e baratinho. E eu vou passar na pele pra já hidratando a minha pele pra receber bem a maquiagem e ela durar muito mais. Depois eu vou pegar essa paleta também da Ruby Rose. E não, esse não é um vídeo de jabá, mas eu gosto muito dessa sombra pra fazer a minha sobrancelha. Então eu pego um pincel bem fininho, pego essa sombra marronzona aí e vou fazendo todo o contorno da minha sobrancelha. Eu faço ela um pouquinho mais pra fora do que pra dentro. É claro que desenhando minha sobrancelha, mas fazendo um pouquinho mais grossa, porque na hora que eu vier com o corretivo, esse que eu tô usando é o da Criolan, mas pode ser qualquer outro corretivo, ele vai já alinhar e deixar bem retinho. Essa é a parte delicada, porque na hora de você passar a sombra escura na sobrancelha, você pode até dar aquela borrada, dar aquela ida pra fora e tudo mais, mas agora com o corretivo tem que ter um cuidado um pouquinho maior, uma atenção maior, pra deixar ele bem retinho. Quanto mais certinho você deixar o corretivo, mais certinho, mais marcadinha vai ficar a sua sobrancelha. Ai, Kim, eu não gosto de sobrancelha bem marcadinha. Então você vai pular esse processo. Aí você vai tentar não errar tanto na hora de fazer a sobrancelha e daí tá bom. Daí é isso. Não precisa contornar não, que daí ela fica mais natural. Segunda paleta que eu tô pegando é essa Bibumbum. Eu não sei se fala assim, mas é um nome muito bonitinho, Bibumbum, da Ruby Rose. E eu vou pegar uma sombra bem laranja e vou fazer um esfumado bem grandão ali no côncavo, tá vendo? Eu tô pegando um pincel bem gordinho, bem redondo e tô fazendo assim, aquele senhor esfumado, levando tudo até lá pro canto interno dos olhos. Eu tô fazendo ele bem grandão, quase encostando a sobrancelha, porque ele vai ser a base da minha sombra, que eu quero fazer bem forte. Então a minha sombra, ela não é pra ficar laranja em si, mas o fundinho lá distante vai ser laranja assim. Com um pincelzinho redondo também de esfumar um pouquinho menor, eu peguei agora um rosa da mesma paleta e fui fazendo ali, ó, um esfumado no côncavo também, só que dessa vez um pouquinho menor, um pouquinho mais pra dentro, pra não esconder o laranja que eu fiz atrás. E agora que a maquiagem começa a ganhar sentido, a maquiagem começa a aparecer, peguei também um tonzinho um pouquinho mais vermelho vinho e fiz assim uma esfumadinha de leve lá no cantinho externo do olho, só pra dar um detalhe, E aí com a sujeirinha que ficou no pincel, eu venho trazendo bem rente assim a linha do côncavo, fazendo movimentos circulares até a pálpebra... Não, pálpebra não. Até o... Não, calma. Até o quê? Até a parte de dentro dos olhos. Sim, só essa parte mesmo, lá de dentro. Agora, pra fugir um pouco dos tons de laranja, rosa e etc, eu peguei um pincel menor dessa vez. Se você não tiver tantos pincéis assim, você pode usar um pincel só, é só ir deixando ele limpinho. Peguei uma sombra marrom e fiz no canto externo ali na parte de baixo. Depois peguei uma sombra preta e eu estou tagarelando, né, sem parar, porque eu tô com um amigo meu ali hoje, tá tipo blá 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 blá. Peguei uma sombra preta e também passei ele no cantinho de baixo do olho, ali, cantinho interno. E assim, o segredo da maquiagem, em primeiro lugar, é o esfumado. Em segundo lugar, é o acabamento e a atenção que você dá aos detalhes. Por isso, eu pego de novo o pincelzinho que eu usei pra aplicar o rosa, dou uma molhadinha no rosa e dou uma passada assim em cima do preto e do marrom pra ficar bem misturado as duas cores. Tiro o excesso de sombra que caiu ali na minha pele. Vocês viram que eu fiz o olho antes de fazer a pele, justamente por isso, porque acaba caindo uma sombrazinha ali. E a hora que a gente vê, tá tudo borrocado a pele. Então, eu prefiro não me estressar. E aí, eu passo bastante protetor solar. E nessa hora, eu tô contando pro meu amigo que já... Eu tenho que passar muito protetor solar agora, hein? Porque eu passei a vida inteira não cuidando da minha pele e agora ela tá cheia de manchinha e tudo mais. Agora eu tomo um banho de protetor, na esperança de dar uma revertida, né? Embaixo das minhas olheiras eu passo um pouquinho de corretivo laranja. Se você não tiver corretivo laranja, você pode passar um batom que seja um vermelho mais vivo, ou um batom laranja mesmo, pra dar aquela disfarçada nas olheiras, né? A mesma coisa eu passo ali no meu... É buço ou é busto? Nunca lembro. É que é buço. Buço é dos peitos. Eu não consigo lembrar da diferença dos dois. E eu passo ali também, que é um lugar que tem umas manchinhas mais escuras que me incomodam um pouco. E aí, quando eu faço esse corretivo laranja, ele dá uma equilibrada na pele. Na hora que eu passar a base, fica tudo da mesma cor. A base eu gosto de misturar duas, então eu coloco três, na verdade, misturando aí. Então eu coloco umas gotinhas da minha base da Eudora, que eu gosto muito da consistência, acho que tem uma boa pigmentação e dura bem, mas ela não tem a cor certa do meu rosto. E daí eu coloco também um pouquinho da base da Vult, que também tem uma boa pigmentação e é um pouquinho mais escura, para vocês equilibrarem. E também coloco um pouquinho ali de umas gotinhas bem clarinhas da base fluida da Vult também, pra deixar essa base um pouquinho mais natural e um pouquinho mais leve. E aí com o pincelzinho Kabuki eu venho espalhando tudo no meu rosto ali, ó, com cuidado. Eu passo bastante base mesmo, sem dó nem piedade, assim, é tipo reboco, não quero que veja um centímetro de pele da minha pele de verdade, tem que ser tudo pra trás do reboco. E vocês estão vendo que eu tô passando ali no meu rosto, eu também trago um pouquinho pro pescoço e pra orelha pra não deixar muita diferença de cor. E agora o corretivo num tonzinho mais claro da minha pele, eu passo ali embaixo do olho, fazendo aquele triângulo que eu sempre faço, né? Vocês estão acostumados. Então, dos dois olhos, né? Para os dois olhos ficar igual...
passo ali também no queixo, no bigodezinho. Eu gosto de fazer esse desenho de bigodezinho. Na testa também, pra dar aquela clareada, aquela iluminada. E também naquele ossinho do nariz. Gosto de passar ali embaixo da boca pra dar uma levantada nos lábios, no cantinho do maxilar. E pronto. Agora é só você pegar o pincel e ir espalhando tudo, né? Porque não dá pra ficar do jeito que tá, né? Tem que deixar tudo bem esfumado. E como essa é uma maquiagem, assim, que não é uma maquiagem, na verdade, pro dia a dia, uma maquiagem pra usar, assim, pra ir comprar um pão, entendeu? É uma maquiagem pra usar no festival. E como eu sempre quis ir nesses festivais, eu não tenho muitas experiências com festivais, entendeu? Vou ser bem sincero, acho que a única coisa que eu fui foi no Rock in Rio. E então, eu sempre quis ir naqueles lugares, tipo, Coachella, as coisas assim, pegar aqueles look arrasador, fazer aquela super maquiagem. Então aí eu tô tirando meu atraso, entendeu? Porque não é todo dia que eu tenho essa oportunidade. Por isso eu fiz uma pele bem forte, pra dar pra ver de noite. Foi essa a minha ideia, chegar de noite, pessoal. Tem que ver que eu tô maquiada, senão não adianta, né? Então eu fiz um contorno bem forte mesmo, bem carregado ali naquela parte do ossinho do rosto ali, e também fiz o nariz bem fino, que eu queria uma coisa assim, bem transformação, assim, sabe? Bem drag. Assim que eu gosto. Passei também uma boa quantidade de blush, até porque eu sei que até a hora de eu chegar lá no festival já vai ter diminuído metade, e até de noite já vai ter saído quase tudo da minha maquiagem. Então eu gosto, assim, de quando eu vou num lugar que eu vou me mexer muito, de colocar uma maquiagem um pouquinho mais forte. Essa é a ideia. O mesmo a sombra que eu fiz em cima, eu gosto de levar pra baixo também, pra dar uma continuidade. Então eu também passei do laranja, também passei do rosa. Aproveitei pra dar um reparo ali na parte de cima, que aquele retoquezinho básico pra dar um acabamento legal. Esfumei bem. Passei todas as cores do esfumado que eu passei em cima, eu passei embaixo, exatamente igualzinho. E na hora que eu pensei assim, gente, que olho que é esse, gente, acho que eu exagerei um pouco nessa maquiagem. Aí eu fiz um iluminador, falei, não, vou parar um pouco, vou dar uma pensada, será que tá bom? Será que tá pouco? Vou dar uma iluminada enquanto isso. Peguei um iluminador bem branco e passei no canto interno dos meus olhos, assim pra deixar bem discreto, né? Passei no canto interno do olho e também passei ali, ó, naquele ossinho da bochecha, embaixo da sombra. Passei no ossinho do meu nariz, passei naquele lugar que todo mundo passa, gente, esse iluminador é maravilhoso. Ele é da Primark, que é uma loja que não tem aqui no Brasil, infelizmente, meninas, mas ela vende coisas muito, muito baratas, assim. Se você conhece algum amigo que mora fora, que mora lá pela Europa e tudo mais, pede pra ele mandar coisa da Primark pra vocês, porque, gente, acho que eu paguei uns 3 euros nessa paleta, que deve dar o quê? Uns 12 reais, e é um iluminador assim, muito bom. Delineado, né, que não pode faltar na minha vida. Agora eu tô no momento tentando me desapegar do delineado, mas o dia que eu quero fazer uma baita de uma maquiagem, eu não consigo desapegar do delineado. Fiz ali, mas eu não fiz muito grande, já é um começo, já não reclama que eu não fiz muito grande. Passei um pouquinho de cola bastão não tóxica, aquelas colas pra criança mesmo, ali no canto de baixo do meu olho, e grudei morto, mas muito glitter de tudo quanto é jeito, de bolinha, brilhante, de estrelinha, porque eu queria causar mesmo, entendeu? Já que é pra causar, causei. Passei um pouquinho de glitter também no canto interno, por mais que eu já tenha iluminado, eu quis botar um glitter pra dar mais brilho, porque brilho nunca é demais, mas pra brilhar. E o batom que eu tô usando é o de sempre, o meu, da T-Blots. E coloquei uma máscara de cílios e tá pronto a minha maquiagem. Também aproveitei, enquanto eu tava no carro indo pro festival, coloquei um pouquinho de glitter ali no meio da testa também pra dar um detalhe. Botei esse óculos aí, pá, beijo!